Galera, bom dia para todos vocês. Dependendo do horário, pode ser uma boa tarde ou uma boa noite. É, canal Tinga Tizinho. Agora estou aqui na entrada aqui da cidade do Minador do Necão, beleza? Aí eu vou com essa gravação até lá. Vou mostrar aqui a paisagem, como é que tá, né? Mas tá só o ouro, tá enchendo e derramando. Aí, Minador do Negão. Daqui lá é um pouquinho longe, viu? Mas na média eu acho que uns 8, 10 minutos parece, mais ou menos isso. Thank you.
vendo, olha. É o Geraldo, tá aí pra cima, tá aqui, tá aqui, tá aqui. Aí é só o ouro. Thank you.
Então aqui é a feira, feira livraria de sábado, feira de gato também. Ó, essa rua aqui tá saindo pra Palmeira dos Índios. Tem um desvio aqui. E vocês continuem a ativar o sininho aí para receber notificações. Aí nós ficamos juntos e misturados, ó. E é só o ouro aqui, ó.